ministro Paulo Guedes, que é um ministro liberal, né, o primeiro logo depois de Roberto Campos. A tendência é essa, redução de taxas, redução de impostos, desenvolvimento do nosso país, procurando ver quem são os segmentos que realmente geram riqueza para a nossa sociedade, para poder investir. Mais investimentos, mais empregos para o país.